Pô, é top. Aí, já dá um salve aí. Bora, bora. Como é que vocês estão, pessoal? Bom demais? Aí, ó, rolezinho pegando. Olha só que bacana aí. Já vai estar lá no YouTube lá. Seu bom musical muda ao Tiger longo 1200 do Kart Playlist Force do aí, ó. Spotify percebe isso. É uma playlist que se atualiza nossa, ao aí, longo ó. do dia, combinando Drive aí, ó. música que você A do André aí, ó. Olha que bacana. Churrasquinho pegando. Churrasquinho pegando, ó. Tá pegando, hein? Tá pegando, hein? Galerinha, acompanha aí e bora pro vídeo. Cara, tem muita coisa interessante. Daqui a pouco a gente vai ligar as lanternas, os piscas, pra fazer uns vídeos. Vai ficar da hora demais, mano. Vai ficar maneiro, vocês vão curtir. E na volta vocês vão pegar eu pilotando. Já era, fechou. Olha que bacana, cara. Lindo demais, velho. Lindo demais. Aí, pessoal, estamos se arrumando aí. Vamos meter o pé. Já puxei a moto ali. Vai dar bom, filho, vai dar bom. Agora vocês vão acompanhar o rolezinho, fechou? Acompanha com nós aí. Vambora. Vambora. Aí, pessoal. Mano. Ô, mano, vai com Deus. A gente vai mais ou menos ali, mas cada um segue sua rota. Vambora, vamos seguir o comboio, já puxar a moto pra frente aí, ó. Eita porra. Mano, tamo junto, fica com Deus, tamo junto. Obrigadão. Cara, é nóis, fica com Deus, tá? Meu mano, quinta-feira você tá lá? Cara, quinta eu não sei, mulher quer ir pra Itacaiu, aí você já viu, né? Mas eu vou te mandar mensagem lá, tá? Deixa eu puxar o bonde que senão você já viu, né? Meu irmão, cara, tamo junto, fica com Deus, vou chegar lá. Já vou sair gravando vocês aqui já. Valeu. Mano, foi um prazerzão. Tamo junto, tá? Fica com Deus. Amém. Tamo junto, fica com Deus. Foi um prazer, tá? Tchauzinho, falou. Aqui. Falou, tchauzinho, tá? Fica com Deus. Foi um prazerzão, tá? Tchauzinho. Meu mano, foi um prazer. Depois te mando mensagem lá, tá? Tchauzinho, tá? Então vambora, galera. A motoca aí, ó. É isso aí. Vamos partir. A motinha dos caras aí, ó. Braba, tá? Ó, só motão, ó. Deixa eu ver se tá gravando. Tá piscando, tá gravando. É isso aí, galera. Vamos que vamos. Então, tô tentando acertar a mão nesse negócio aqui, cara. Vai tá difícil. Aí, foi. Então, beleza. Vamos nessa. Vou só puxar um cadinho pra frente aqui. Vambora, galera. Partiu. Partiu. Vambora. Vamos saindo. Foi puxando. Foi puxando. Foi puxando. Mano, valeu. Tamo junto, hein? Valeu, valeu. Ai, lasqueira, bom demais. Vambora. É outro nível, mano. Vou passar, vamos embora. É gostoso demais, velho. Vambora.
porta de escapamento tá diretão, você já viu, né?
Oxi, Maria. Eita lasqueira. Peguei no flagra, mano. Mentira, velho. Que é isso, mano? Peguei no flagra. Cadê o flagra, mano? Que isso, velho? Tá melhor que eu, mano. Mas, pessoal, é isso aí. Vou encerrando o vídeo por aqui. Muito obrigado por vir até aqui comigo. Tá me ajudando no canal crescer, no nosso Instagram, no nosso TikTok. Cara, vocês são top demais. Vocês são top demais. Eu só tenho que agradecer cada um de vocês. Só tenho que agradecer cada um de vocês. Nossa, muito obrigado a todo mundo. Se eu pudesse dar um abraço a vocês. Tamo junto. Um abraço. E até a próxima, pessoal. A próxima deve ser amanhã.